Seja bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo por aqui, já te convido para se inscrever aqui no canal. Já ativa aí o sininho, tá? Das notificações para você não perder nada de vídeos novos que entra por aqui e deixa aí o seu like, tá? Dando aquela moralzinha aqui pra gente, tá bom? Ajudando no engajamento do vídeo e no crescimento do nosso canal. Gente, olha só, hoje eu vim compartilhar com vocês uma comprinha que eu fiz. Já há um tempo já que eu precisava estar comprando linhas eu tá aqui em cima, ó, nesses panos, os panos de prática que eu preciso finalizar. E eu precisava de linha para finalizar. Aí eu precisava de uma extinta também, eu precisava de pincel, eu precisava comprar alguns aviamentos tal. Aí eu coloquei assim: não, vou separar 300 reais, né, desse dinheiro que vai entrar, para mim fazer essa comprinha. Tipo, me baseando no valor da última vez que eu fui. <laughs> Gente, eu fui fazer essa compra, meu Deus, gente, tudo muito caro, gente. Tudo muito caro. Tipo, você vai na rua de manhã, quando você vai de tarde, você corre o risco de chegar lá. Aquele produto que você viu de manhã com preço está de outro valor, gente. está subindo tudo. E eu, né, falei, não, quer saber de uma coisa? Acabou esse negócio de pano de pato R$35,00. Não vendo mais meus pano de pato a valor de R$35,00, gente, porque é, eu vi que, sabe, não tá dando muito lucro, não, porque. As linhas está muito cara. Aqui na minha cidade está R$ A tinta, gente, meu esposo foi comigo. A tinta está no valor de R$ 5,20, gente, uma tintinha R$ 5,20. Então, assim, tá tudo um absurdo de caro. E tipo, desde quando eu comecei a vender meus panos de prato, eles são R$ 35 e já o que dois anos e eu resolvi que não vai ser mais R$ vai ser R$ Quem comprou R$35,00 35 sai no look, né? E agora, a partir de agora, 40 reais. E eu quero compartilhar isso, gente, com vocês, tá? Essa comprinha que eu fiz. Que, gente, pelo amor de Santo Deus. Essa comprinha aqui, gente, tem R$ centavos. E, tipo, eu não achei que foi muita coisa, não, porque não foi. Na outra compra que eu fiz, eu comprei 300 reais e comprei muito mais coisa que esse aqui. Eu comprei mais 20 panos de prato, comprei mais tinta, comprei todos os pincéis que eu uso. 421, e dessa vez eu comprei só três. E, gente, tá. Olha, deixa eu virar aqui só pra vocês verem o que foi que eu comprei. Olha só, não é pouca coisa, mas também não é muita, né? Em vista do que eu já comprei com 300 reais. Aqui tem 367 reais. Deixei as notinhas aqui, ó, pra mim ver alguns valores, né? Porque eu. Gente, tô, sabe? <laughs> eu comprei essa manta aqui. Essa manta aqui, gente, acrílica, pra fazer o enchimento das, dos, das chaveirinhas, essas coisas, eu paguei quatro, tá? Um metro, comprei um metro. Ela vende por metro, assim, ó. Por altura, eu não sei quanto que vem por altura, não. Sei que tem largura um metro e meio. É, acho que é isso. Largura um metro e meio por um metro. Até que eu achei barato, 5,94, né? Tinha outras mais caras lá, mais grossas, mas eu, eu optei por essa daqui. Para mim, pro meu trabalho aqui, vai ser suficiente. Então, esse aqui eu comprei uma loja, 594 Foi a primeira loja que eu fui, comprei ela. E comprei essas duas tintas aqui, que eu paguei setenta. Tá? R$ 26,70 Eu vou fazer um trabalhinho um Preto e branco e comprei então as duas grandes R$ 26,70 Nessa mesma loja Eu comprei o diluente Foi o diluente Por R$ 5,97 Ó, eu queria o aquarela silk Mas não tinha nem todas as lojas que eu fui não tinha né? Será que não tá vendendo mais? Não sei Mas não tinha, então eu comprei o diluente E comprei nessa mesma loja Gente, o pincelzinho esse pincel aqui, tá? O número 421 número 2, né? Pra quem acompanha a pintura sabe que o meu já tá uma broxinha. Esse daqui a série dele são maior, é maior, então eu acredito que vai ser, vai estar melhor do que o meu, tá? Nesse daqui eu paguei R$11,52, tá? 421, número 2, e comprei o 421 número 0, que eu gosto dele para pintar o olhinho, o narizinho. E nesse daqui eu paguei R$10,74 tá? Então, esses aqui eu comprei em uma loja. A manta, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Eu não comprei a tinta nessa loja, pequenininha, porque lá tava 5,20, gente. Eu achei um absurdo, né? Um absurdo. Mas, enfim, comprei, né? Esses daqui. Aí, eu desci um pouquinho mais pra baixo, né? Cheguei em outra loja, essa loja tinha pegado fogo aqui na, em Cuiabá, a Real Mate. Essa daqui eu comprei na Poesie. Tá? Aviamentos. E essa daqui eu comprei na Realmart. Eu ia na casa das linhas, né? para comprar, porque ela era mais barato. Pelo menos a última vez que eu fui era o lugar mais barato. Aí eu cheguei na Realmart, lá eu tô entusiasmada por ver a loja aberta. Era a primeira vez que eu entrava na loja depois que ela reabriu. Fui, gente, peguei as linhas lá. E, tipo, eu fui fazendo a conta, fui fazendo a conta, deixa eu ver aqui até qual que é o dela. <laughs> Ai, meu Deus, fiquei sem Jesus, nosso Pai Eterno. É, lá eu comprei só a linha, porque a tinta lá também tava 5,20. Aí eu falei: não, vou descer mais pra baixo. Se tiver 5,20 lá embaixo também, aí eu compro lá mesmo, né? Já, já não tem mais loja para mim ir. Aí eu peguei 20 rolinhos de linha. Peguei no quatro no branco, porque branco eu uso bastante. Eu tenho um trabalhinho para fazer, então eu peguei dois no cinza, tá? Que é o mesmo que eu usei no pano da noivinha. Peguei um amarelo-ouro. Um amarelo bebê. Um bege palha, gente. As meninas estão usando bastante essa cor aqui. E ele dá para combinar bastante com outras cores. Então, eu comprei um bege palha. O verde água. O verde, tá? Que eu uso para fazer folhinhas. O azul bebê. Que eu uso bastante também. Aí, o rosa, né? Comprei dois rosa bebê, ó. Dois rosa bebê. Comprei esse vermelho sangue que eu acho lindo. Eu não peguei o vermelho, né? Tá faltando aqui. Comprei o rosa forte. Esse aqui é o outro rosa bebê. Aí comprei esse daqui roxo, essa saco é linda. Comprei um lilás. Esse azul também é muito lindo. Eu tenho ele aqui, azul turquesa. Eu amei ele com branco, fica muito lindo. E o salmão Aí eu queria comprar outras cores, né? Mas, tipo, o dinheiro não dava, porque eu saí de casa querendo gastar apenas 300 reais. Porque o meu foco é finalizar os panos ali, tá? Então, eu comprei 20. Aí eu queria comprar uma outra cor, que acho que é o cenoura. Queria comprar o vermelho, queria comprar outras cores que tinha lá muito bonito, gente. Mas eu comprei essas aqui para finalizar alguns trabalhos, né? E uma aqui pra mim inovar algumas cores. E essas linhas aqui, meu povo, olha. 11,25, tá? 225 reais. Aqui na minha cidade está 14, tá? 13,99. Então, 11,25 até que eu achei um pouquinho mais barato. Só que daí, depois que eu saí dessa loja, nessa loja eu comprei só assim, essa. Depois que eu saí dessa loja, eu fui lá, aonde eu saí de casa, para ir nessa loja, que eu comprei a tinta. Mas não, a bonita passou em outra e passou em outra, né? E quando chegou lá embaixo, minha gente. A, tia, a linha aqui, ó, se eu comprasse é, o pacote com 12, e esse pacote de 12, eu poderia pegar sortido, sabe? Tipo assim, só por 12 unidades, mas colorido, do jeito que tá aqui. Se eu pegasse por 12, ia sair, gente, a 10,50. <laughs> Gente do céu, eu faltei chorar. Ia sair por R$10,50. Parece ser pouco, gente, mas era uma linha. Ah, Renata, mas só uma linha, gente? Isso aqui dá, é, é caro. Então, sabe? Uma linha é muito dinheiro para mim. Então, lá saiu por R$10,50 se eu comprar de 12, né? Enfim, mas tá bom, né? Já comprei, já foi, né? Aí, a tinta, gente. Eu não lembro certo. Deixa eu ver se aqui marca o valor certinho. De quanto que saiu a tinta? Uh, saiu 4... Não sei, 12. 12 tintas deu 47,98. Saiu por 4 e alguma coisa, né? 4 e alguma coisa saiu. Mais barato do que os outros lugares. Deixa eu ver aqui quanto que deu. Gente, fui somar ali. 12 tintas, tá? Lá vendia por, por 12 também. Saiu por. R$4,00, gente, R$3,99. Pra R$5,20, então compensou bastante, né? Se eu tivesse comprado a linha lá nessa mesma loja, gente, eu tinha economizado mais. Mas, enfim, né? É bom pra gente aprender mesmo. <laughs> então, saiu por R$4,00 cada tinta. Aí, eu comprei o uva, que o meu uva eu não tenho. Comprei essa outra cor aqui, que é o verde cautrin. Comprei é, do, uma areia. Comprei dois palha, tá? Que eu uso bastante na pele das bonecas. Comprei o marfim que eu uso bastante também no cabelinho. Comprei esse daqui que eu não tinha, que é o pêssego. Esse daqui também eu não tinha, que é o turquesa. Eu achei muito lindo. Comprei mais um camurça, né, para bonecas moreninha, amarelo ouro, o telha eu também não tinha. E comprei o rosa forte, rosa escuro. Tá? Que eu, eu tinha, mas venceu. Então eu comprei mais um. Aí eu precisava comprar o Siena, mas enfim, né? Eu acabei esquecendo de comprar o Siena. Porque eu não anoto, não, que eu preciso, não. Chega lá, eu vou vendo. E eu esqueci. Né? Por incrível que pareça, eu precisava comprar um Siena natural, mas depois eu compro. Tá? Então essas tinta aqui é por R$4,00. Aí esse pincelzinho aqui, gente, eu queria o. O que eu usava antes da Condor, mas eu não achei, tá? Então eu comprei esse daqui para fazer os cílios, né? Tô. e tentando, tentando. Esse daqui é o da Tigre 308, número 0, tá? Esse daqui saiu por 11,98, tá? 11,98. Pincel da Tigre. E é isso, gente. É isso aqui que saiu por 367,50 um absurdo de caro, né? Falta comprar pano de prata. Da outra vez eu comprei o dinheiro dessa vez, não deu, né? Só que da outra vez eu paguei na. Eu pagava na linha R$7,50, tá? R$7,50 para 11 e 20, né? É isso. 11. É. 11, 25. pra para 11,25, gente. Olha o tanto, né? Que aumentou. Então, assim, é isso. Esse isso aqui foi a minha comprinha, né? De 367 reais. Ai, senhor, agora eu vou finalizar aqueles panos para poder ter mais dinheiro para comprar mais mais material, né? Porque a vida é essa, meu povo, a vida é essa. Nem comprei em três lojinhas, fui pichinchando. Quando eu cheguei na última loja, né, eu percebi que eu poderia ter economizado bem mais se eu fosse só vendo os preços e não comprando. Tonta mesmo. Ai, meu Deus. Então, gente, essa foi a minha comprinha, né, aí do mês de maio, né? Comecinho de maio. Eu vou finalizar meus panos com essas linhas ali, finalizar alguns trabalhinhos para comprar mais, né? Comprar mais, eu quero comprar mais mais linha, mais coisas, preciso comprar viamentos, eu ia trazer pedras, ia trazer um monte de coisinha, gente, mas realmente não deu o dinheiro, não deu, tava tudo muito caro. Eu fiquei assim, meu Deus, 1120 a linha. Eu paguei R$7,50 da última vez que eu fui comprar, então, ai, ficou assim, fiquei assim, sabe? Mas enfim, foi isso, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E aí, na sua cidade, quanto que tá o preço da linha? Diz aqui nos comentários quanto que tá, qual é a sua cidade, o preço que está a tinta e o preço que está a linha, tá? A marca que eu uso, gente, é essa daqui, ó. Precisa moda, tá? Marca usa essa daqui, a Tex dela, 288, ó. Tá? Vem, 500 metros. É muito boa. Eu gosto de usar ela. Até porque eu não sei se vocês viram aí no começo do vídeo. É que tem. É que tem aqui, entendeu? Tem outras, mas é muito, muito difícil de achar. E não acha todas as cores. Então, pelo menos essa daqui, em qualquer lojinha que você for aqui da cidade, você encontra essa daqui. Então. Prefiro ficar só com essa mesmo. Mas tem a, a Lisa, né, que é um pouco mais cara. Se assim, essa daqui aqui tá R$14, a Lisa está R$18, se não me engano, tá R$18. Pra mim não compensa, né? Então, é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!